hectic week last week, but, you know, up and down, can we come, can we not? But easy, no problems, no real problems getting through, and I'm very happy to be here. Thank you for letting us in. Claro que os ingleses, quando vêm e estão desejosos de vir de férias do Reino Unido, depois se vêem que há um país na Europa, perto, que tem as condições sanitárias para estarem mais tranquilos, vão vir com certeza em grande número. É isso que esperamos.